Quem são as pessoas que representam momentos importantes da sua vida? Que quando você tá com elas, você é você. E não importa se você está em transição, não importa se você está passando por um momento e você fala: Meu, eu estou dando uma reviravolta, um, uma pivotagem, um cavalo de pau 360, que eu quero mudar. Beleza. Mas tem pessoas que vão te alicerçar nesse processo e que vão te ajudar, porque elas estão com você desde sempre.